É, cair, cara, ele vai cair, cara. Eu tô filmando. Agora já sai daí. Eu também quero fazer isso. Sai, eu tenho que molhar. Sai daí agora, Yuki. Não! Cuidado que aí a parte não é fundo, daí se você cair, você bate a cabeça. Ah, mas isso mesmo. Não vai cair, cara. Uou, que animal. Ele não vai cair, cara.